Temos hoje aqui a presença de quatro doutores, né? Três doutores, um doutorando, Doutorando. a Etel Pereira, professora da Casper Libro. Eu não fiz nenhuma colinha, tá, gente? Então, vou cometer alguns erros aqui, tá? Professora da Casper Libro, já foi professora de outras universidades, né? Há bastante tempo na Casper, colega de grupo de pesquisa, né, da comunicação, já participou de vários seminários com a gente, livros, textos, etc. Temos o Vander, doutorando em Ciências Sociais na Unesp de Araraquara, já tem um mestrado em comunicação também na Casper Libero, né? Sim. É matemático e é um profissional da área de tecnologia e desenvolvimento, né, da informática. Não vou falar empresa, não, tá? Temos a Deise, pós-doc em comunicação, né, na Casper Libero, fez mestrado também, jornalista, longa experiência de jornalismo, vários artigos publicados, né, e está aí, no momento, com uma página estourando no YouTube aí, o maior sucesso chamado P3 Política em 3 minutos. É domina política, como se pudesse. Política em 3 minutos. E temos a Mara, vida querida. Querida, continua ainda, né? Né? Você mudou o nome, né? Tá. Doutora, socióloga também, né? Né, eu A sou área de jornalista. comunicação. Ela não quer saber mais disso, ela só quer saber de comunicação, professora da UNIS, Universidade de Sorocaba, certo? Então, assim, eu fiz uma apresentação leve, porque eu vou deixar para vocês se apresentarem para o universo do Vitrine, falando quem é você, tá? O que faz, e depois como é que está se virando em casa, no trabalho, nesse momento. Aí a gente, vamos tentar dar um tempinho, as pessoas falarem média igual, né? Sei lá, 3 minutos, quatro, né? Para a gente não ficar muito tempo com uma fala só. Vamos começar pela Etel, que eu comecei pela Etel, né, Etel? Você pode Eita, falar foi de mim escolhida. é Foi escolhida. complicado, né? Falar da gente assim. Ah, você quer que eu fale um pouquinho da minha rotina? É isso, Gilberto? Isso. Virei dona de casa, né? Assim, é gozado porque desde que eu me formei, trabalhando na rua, assim, trabalhando na rua, literalmente eu fui vendedora, né? Representante comercial, trabalhava literalmente na rua, visitando os clientes, enfim. Mas trabalho desde os 16 anos, conciliando, né, trabalho, estudo, enfim. E aí é muito estranho, porque eu nunca me dediquei ao lar, né, vamos assim dizer. Até quando o Pedro nasceu, o César dividiu comigo, César, meu marido, enfim, dividiu muito, né, essa coisa do cuidar, tanto da casa quanto do filho, enfim. Eu confesso que eu nunca fui uma dona de casa dessas tradicionais. E agora estou tendo que aprender a lidar com essa rotina, né? De fazer almoço, lavar roupa, fazer faxina, enfim, né? Além de tudo isso, né? Que se não bastasse, né? Ainda, obviamente, continuar com o trabalho, de sala de aula, que para a gente, pelo menos nesse primeiro momento, em termos de adaptação, para mim não foi nem um pouco fácil. E de fato a gente demandou aí um esforço, eu diria, talvez, né? Bastante grande no começo. Primeiro, porque assim, eu sempre relutei muito com essa história da aula à distância, do ensino à distância, né? E sempre fui muito resistente a isso, então, de alguma maneira, forçada a fazer, não foi muito fácil, mas assim, poucos a gente vai também se ajustando e vai entrando aí numa rotina, né? Então, acho que hoje eu já me sinto um pouco mais tranquila, mas o começo não foi fácil, não, foi bem complicado. Só antes de passar para o Vander, você está em São Paulo hoje, né? Não, no interior, né? Isso, então, hoje, essa semana, tô aqui em São Paulo,
Aí tem essa questão da limitação do ponto de vista do espaço, né? Quando eu falo de faxina, eu cheguei aqui porque a casa estava fechada aqui. E aí era um pó desgraçado, eu tenho rinite alérgica. Então eu passei assim 2 dias faxinando mesmo aqui a kitnet, né? Mas mesmo em Itupeva, quando, né, desde o primeiro dia aí do nosso isolamento, eu já fui para Itupeva e lá fiquei todo esse tempo. Eu só voltei agora. Mas lá assim, com um pouco mais de espaço, mas também, óbvio, né? Tem mais espaço, tem mais trabalho também para fazer, né? Mais coisas para cuidar, enfim. Mas é claro que do ponto de vista mental, hoje eu vi que saiu um solzinho e eu me espremi aqui na janela do apartamento, entre o armário e a janela, que era para pegar o pouquinho de sol que tinha ali no cantinho, no viés da janela, né? Porque a gente tem aqui, são vários edifícios, enfim, e tem um prédio bem na frente que limita um pouco a chegada do sol aqui em casa. Então, assim, era algo que lá em Tupéva, imagina, né? Queria sol, era só sair de casa, estava ali naquele espaço maravilhoso. E aí eu já senti um pouco esse choque, né, da cidade, assim. Muito muito estranho também a poluição, ainda que tenham falado, né, diminuiu os índices de poluição do ar na cidade de São Paulo, enfim, mas eu estranhei o ar quando voltei para cá. Tem uma coisa diferente aqui na cidade, né, quando comparada com o interior. Acho que a Mara também tem um pouco faz um pouco também essa rotina, né, de Sorocaba com São Paulo, enfim. Sabe, talvez um pouco do que eu tô querendo colocar aqui. É complicado. São Paulo é uma cidade difícil, mesmo sem a poluição, né? Mesmo em tese aí um pouco mais tranquila, mas ela não é tão amistosa, digamos assim, para quem tem que ficar isolado. Legal, depois a gente retoma esse assunto, você falou bastante coisas interessantes aí para a gente. Vanderlei, a gente chama de Show. Vander, mas é Vanderlei. Sim, aparece Vanderlei, Vander é codinome. Às vezes o pessoal chama de Castro, às vezes de Ezequiel. No trabalho é uma confusão, às vezes, mas enfim. Então, falando de rotina, né, de a gente estar tá, assim, isolado. Eu literalmente estou isolado, eu literalmente estou em quarentena. Então, eu não sei se eu relatei isso para vocês, mas minha mãe, ela está no grupo de risco, a gente está aqui no Tucuruvi, a Mara sabe. Tem assim um fluxo enorme de pessoas, muita gente de Guarulhos passa por aqui, e ela é grupo de risco. Então ela, embora tenha só 70 anos, a gente já pode falar isso, né? Só 70 anos, mas ela é hipertensa, ela é um pouco cardíaca também, então ela ficou realmente com muito medo. Então a gente resolveu fazer quarentena de verdade. Ou melhor, isolamento de verdade. Então assim, tá tudo em delivery. Eu não tenho saído. Tem 3 semanas que eu não saio daqui, nem para calçada, para vocês terem uma ideia. Assim, tá, a gente está bem recolhido mesmo, não recebemos visitas. Meus irmãos vieram pouquíssimas vezes, acho que umas 3 vezes nesses 2 meses, e a gente recebe eles aqui no terraço. Mara não entra em casa. A gente coloca umas cadeirinhas lá, o dia estava agradável, e a gente bate um papinho lá e eles vão embora. Porque hoje em dia, com a tecnologia, facilitou muito, né? Minha mãe tem facilidade, então ela fala com os filhos. De boa, assim, sem problema, com câmera, com os parentes, com os irmãos, com as cunhadas, então isso a gente não está sentindo absolutamente nada. Eu concordo com a Etel, assim, a gente vira um dono de casa, né? Então isso vai ser ótimo, porque eu estou me preparando para deixar o meu trabalho formal, mas ainda estou em home office, mas era super complicado para conciliar, gente, porque assim, no home office eu tenho uma série de atividades que eu tenho que fazer. Então, eu tenho uma carga de trabalho, o tempo todo eu estou interagindo, eu estou usando o Teams da Microsoft para interagir com o pessoal. Então, é muita reunião, toda hora você é acionado e tem as coisas a fazer. E eu não estou conseguindo dar conta de fazer nada além disso e cuidar da casa, porque nesse processo de isolamento, a diarista não está vindo, né? A gente cancelou a diarista. Então, para a Mara que viu o meu terreno, eu estou com 4 cachorros enormes. E eu tenho aqui, eu tenho uma garagem grande que eu tenho que limpar pelo menos uma vez por semana. Tenho um terraço sobre a garagem que eu tenho que limpar. Tenho um corredor onde ficam minhas cachorras. Eu tenho uma lavanderia para limpar. Eu tenho os fundos para limpar. E eles sujam muito, né? Os animais sujam muito porque eles transitam. Eu deixo eles soltos. E fora dentro de casa, né? Então, assim, é geladeira que você limpa, é armário que você limpa, é fogão, é lavar banheiro, lavar cozinha, fazendo tudo. E isso
junto com o trabalho, né? Então, ontem, por exemplo, eu estou com um processo de fechamento aí financeiro e é uma coisa que só eu posso fazer no projeto, e é um projeto que está assim, sendo muito, muito, como que fala, visceral para a Prodesp junto ao governo, porque é um projeto do governo Dória. E aí eu estava terminando 1 hora da manhã. 1 hora da manhã eu estava concluindo aí algumas planilhas, fazendo uma conclusão de fechamento, umas conferências. Porque o que acontece? Não dá para fazer durante o dia, porque eu acabo entremeando com várias atividades e eu jogo para a noite. E o que que isso reflete? Eu estou sem o meu tempo de leitura. Gente, eu estou há 2 meses, eu não consegui ler mais do que assim dois artiguinhos para a disciplina. Inclusive, a última aula, que foi ontem, da disciplina que eu estou fazendo na USP, na FFLCH, era um texto à indústria cultural, né? Do Adorno, Horkheimer. E eu li uma parte só, porque eu já cansei de ler esse texto também, mas eu li uma parte só porque não dava, porque para conciliar as coisas não estava dando. Então, eu acredito que é mais. Eu tenho sentido muita ansiedade, né, por conta disso. Eu não consegui sequer arrumar os meus livros, que eu sempre faço isso quando eu estou de férias, porque na verdade eu não estou de férias. Eu estava fazendo um balanço, eu estou com uma carga maior do que eu estava quando não tinha pandemia, porque eu não tinha essa preocupação com a casa. A casa, para mim, a preocupação era no final de semana, que aí sim eu fazia, lavava o quintal inteiro, me preocupava com as cachorras, dava banho nelas, enfim, aí eu fazia uma parte só do período. Agora não, agora está bem puxado. E aí vai batendo ansiedade, né? Não é ansiedade, por exemplo, eu adoro minha casa, tenho muito sol, o Etel, esse período todo eu fazia uma pausa, então um dia a gente tomava cerveja lá perto do jardim, lá em cima da horta, mas outro dia a gente tomava suco, outro dia a gente ia só para tomar sol, vitamina D, ficar com os animais lá em cima. Então, assim, isso não é ruim. Ficar dentro de casa para mim está sendo uma delícia, até porque você tem muita uma rotina também, mas tá ficando complicado a falta de tempo. Eu tenho sentido falta de tempo. Então a gente tem percebido que, além de você, quando está trabalhando, você privatiza o seu espaço privado e começa a empresa entrar na sua casa. Então, às vezes eu tenho que, ó, gente, agora eu vou tomar um banho e vou descansar, porque senão é 7h30, o pessoal está te chamando, é gerente cobrando alguma coisa ou pedindo alguma coisa. Mas eu consigo pôr esse limite. Mas acho que eu falei bastante, né? Então, as aulas estão indo, eu estou conseguindo levar, porque é a cada 15 dias. Então, as aulas da USP eu estou conseguindo levar de boa. Mas no restante tá tudo bem, tirando essa minha ansiedade, graças a Deus, nenhum problema em família, nem nada assim que. Ah, eu estava ainda fazendo uma construção, lembra? Eu tive que quase que parar, tá andando a passos de tartaruga, porque eu não consigo. É acabamento, se eu não for atrás para procurar, imagina, não dá. Então, é mais ou menos isso. Beleza, Wander. Daisy, como é que tem sido a sua rotina? É, eu acho que para mim é diferente de vocês, assim, porque eu estava nos últimos anos, tirando ali 2017, né? Mas eu estava já, assim, fazendo o pós-doutorado, né? Foram uns 2 anos, então eu tinha uma rotina em casa, né? Então, nisso eu não senti tanto, assim, ao contrário do Vander, que o Vander falou assim, ah, que não tá conseguindo ler nada. O meu pós-doc terminou quando começou o isolamento, então terminou em março e aí começou o isolamento. E o que que aconteceu para mim, assim? Eu comecei até a assinar o Clube do Livro, porque eu comecei a ter mais tempo. E eu não leio mais artigo acadêmico, assim, eu não tô lendo. Então, assim, eu tô lendo todos os livros que eu quis ler minha vida inteira, eu tô com tempo para ler agora. Isso tá sendo uma delícia, assim, uma delícia. Eu tô assinando a tag inéditos, então são livros que não chegaram no Brasil e não são nenhum, não é nenhum livro citando Adorno e o caramba, são esses livros bobos mesmo, assim, literatura mesmo, romance. E eu tô amando isso, assim, eu não fazia isso, acho que, sei lá, desde o doutorado. E para mim isso está sendo muito legal, assim. Uma coisa que aconteceu também, terminou o pós-doc, né? E eu não emendei, não consegui dar aula. Então, eu pensei assim, puta, eu não vou ficar parada dentro de casa, assim, arranhando as paredes, né? Tem que fazer alguma coisa. E aí, o Gilberto teve aqui em casa um tempo me entrevistando pro canal dele, e eu amei, achei aquilo demais, eu disse que eu quero fazer igual. Sabe? Aí, eu acho que foi a primeira vez, assim, que eu pensei, eu posso falar de política sem ter que escrever um artigo de 20 páginas? Sabe? Foi maravilhoso, foi libertador para mim, assim, porque eu tava conversando com o Gilberto ali sem ter que ficar fazendo referência e não sei o que, se eu quero isso também, eu vou fazer um para mim. E aí eu fiz a P3, totalmente inspirado no Vitrine do Giba,
E eu tava, esses dias até fiz um vídeo falando nisso, assim, que Maquiavel teve uma época da vida dele que ele foi isolado, né? Ele ficou isolado numa fazenda e ele não podia fazer política, e ele quase enlouqueceu, porque ele falava que a única coisa que ele sabia fazer na vida era política. E para mim foi mais ou menos isso, assim, quando terminou o pós-doc, eu fiquei meio assim, e agora, o que que eu vou fazer? E aí a P3 foi meio, eu vou falar de política, e sem ter que fazer um monte de referência. Então, eu tô amando, assim, tá sendo uma delícia, porque eu acho que tudo que eu estudei eu tô conseguindo passar pra frente sem estar numa sala de aula, né? Que tá sendo muito legal. Então, eu tô curtindo, assim. Aí, eu até comentei com vocês antes, assim, eu acabei fazendo curso na Udemy de SEO, de mídias digitais, que era uma coisa que eu tava muito por fora, assim, não tava entendendo esse mundo. Aprendi a editar vídeo. Então, essa parte eu tô curtindo muito, assim. O impacto maior pra mim foi porque eu não pude ir para o sul, tinha viagem agendada para ver meus pais, eu não pude ver, então não vejo meus pais desde janeiro. Assim, fazer triatlo, né? Eu tava treinando para Ironman, então parou, zerou, não tem mais treino, sabe? Isso me impactou muito, porque era o triatlo que me segurava, assim, que não me deixava ansiosa. Mas foi, eu acho que fazer essas reclamações, assim, de ah, eu não tô podendo fazer triatlo, é até ridículo perto do que está acontecendo, né? Então, graças a Deus, meus pais estão super bem lá em Caçapava, assim, felizes da vida. Então, assim, então eu não tenho que reclamar. A família do Klaus está bem também. Então, eu acho que eu acabei pegando esse tempo, assim, aprendendo um monte de coisa que eu quis aprender, sabe? Isso foi muito legal, assim, tinha muita coisa que eu queria aprender. E aí eu aprendi, eu vi que a USP disponibilizou um curso de ciência política inteira online. Eu, vixe Maria, vamos ver isso daqui, sabe? Então, eu não tenho do que reclamar, assim, eu não sofri impacto porque, diferente de todos vocês, eu já estava em casa, né? Assim, a minha rotina já era em casa. Então, assim, só impactou mesmo no triatlon e nos meus pais, assim. Mas tá uma... Gente, assinem a tag inéditos, assim, claro, vocês não têm tempo, mas assinem, é uma delícia. Eu tô curtindo, assim, eu tô curtindo uma Daisy que eu acho que eu tinha deixado lá atrás, sabe? Assim, mais relax, mesmo. É, tem que publicar, tem que publicar, tem que publicar, parei. Não vou publicar, eu vou falar em 3 minutos aí no YouTube, tá resolvido. Então, assim, sabe, os pais estão bem, minha família tá bem, então eu não posso reclamar, não, sabe? Seria bem, bem complicado eu reclamar de alguma coisa, assim. Mas tô nessa. Tá bom, Deice, obrigado. Mara, como é que tem sido a vida no interior, em Sorocaba? Eu já te falei que eu morei em. Eu vou falar os anos porque eu vou entregar, né? Em 73. 72, entre 72 e 73. Morei, acho que durante 3 a 4 meses por aí. Pouco. Cheguei, nem consegui entrar aí na escola, em Sorocaba. Eu morava na rua Visconde do Rio Branco, se eu não me engano. Pesquisa aí que deve existir essa rua. Me lembrei agora. Muitos anos que eu não lembrava o nome da rua. Então, bom, primeiro que Sorocaba não é assim tão interior, né, gente? É uma cidade de médio porte, né? É, a gente tem aqui, claro, uma configuração bem diferente de São Paulo, de Guarulhos, de onde eu sou, né? Mas assim, a gente tem aqui uma configuração de uma mancha urbana mesmo. É uma cidade grande, tem muita indústria, tem muito movimento, tem muito comércio, enfim. Tem uma área da cidade também que está se verticalizando, o que já é um indicativo que em breve a gente vai perder algumas regalias, né? Quando eu vim para cá, uma das coisas que mais me chamou a atenção era justamente o deslocamento fácil. Então, assim, eu estou mais ou menos a 8 quilômetros da universidade. E acho que até menos, acho que dá uns um pouquinho menos de 7 quilômetros, aí 6 quilômetros e uns quebradinhos. Dependendo do horário do dia, e se eu dou sorte de passar no farol, né, e ele tá verdinho, assim, tipo assim, não parar em nenhum farol, um farol, e eu chego em coisa de tipo 10 minutos ou até menos, sabe? Isso é um sonho, né? Enfim, quem morava em Guarulhos e tinha que atravessar a marginal Tietê de ponta a ponta para chegar na USP, isso é uma maravilha. Então, assim, a mudança realmente para mim, ela não é tão grande, porque eu já trabalhava uma boa parte do tempo em casa. E como a universidade é perto, eu fazia muito tempo de home office já. Então, assim, é uma coisa que já fazia um pouco parte da minha rotina. A grande diferença é que aí eu acho que a Etel
me ajuda a trazer um testemunho disso, é a relação com sala de aula. Porque eu, outro dia me perguntaram assim, ah, mas como que é o EAD? A gente não está fazendo EAD. EAD não é isso que a gente está fazendo. A gente está no meio termo, que a gente faz nem é aula presencial, nem é EAD, né? Porque a configuração do EAD é completamente diferente. Então, a gente está fazendo, na verdade, para usar o bom português, uma gambiarra, né? A gente fez aqui uma adaptação da noite para o dia para seguir com o cronograma. E aí, assim, o impacto mesmo maior para mim é, por conta dessa mudança toda, a gente teve que se disponibilizar para os alunos, isso graduação e pós-graduação, de uma maneira extremamente invasiva. Então, como o Vander falou, olha, me acionam a qualquer hora, o tempo todo. Imagina agora, né, que a gente está falando assim, de vários alunos, então você pega uma sala que tem 40 pessoas, 50 pessoas, e todo mundo tem o seu WhatsApp. E se a pessoa não estiver muito bem, né, ela vai te mandar mensagem. Eu recebi, gente, eu oriento monografia, né, de jornalismo. E aí, os alunos, eles se enrolam mesmo, enfim, é normal, já é um processo difícil, normalmente. Nessa situação, assim, com as emoções à flor da pele e tal, a gente viu, assim, umas situações bem complicadas, mas enfim. Então, assim, tinha aluno que me mandava mensagem de madrugada, independente do dia da semana. Então, assim, essa parte eu acho que é muito difícil de lidar, porque ao mesmo tempo que você sabe que você precisa colocar limites, por outro lado, você sabe que diante ali de você tem pessoas que estão extremamente fragilizadas. Seja porque a família perdeu renda, a pessoa perdeu o emprego, está preocupada com uma série de coisas, às vezes tem gente doente na família. Então, assim, você precisa de muito tato. E aí a sobrecarga que a gente vem absorvendo nesses meses é uma sobrecarga também emocional. Então, assim, eu brinco que, assim, às vezes a gente, de uma hora para outra, você vira meio psicólogo, né? Também é normal da docência, faz parte, mas, assim, eu nunca tinha vivenciado isso tão à flor da pele como nesse período. E aí, às vezes, você estava ali cobrando a pessoa porque ela estava perdendo um prazo e, de repente, a pessoa começava a desabar, assim, tipo, desabafar e desabava ali, literalmente, chorando e tal, e vinha com uma história que você não fazia a menor ideia, né, do tipo, olha, professora, eu tô medicada, eu tô fazendo tratamento com psiquiatra e por aí afora. Então, assim, tem sido muito difícil nessa perspectiva, assim, acho que emocional, porque a gente tá num período bastante conturbado e muito inseguro, enfim, mas é isso. Legal, realmente, são coisas para a gente explorar aqui nesse nosso bate-papo. Também quero aproveitar, então, e falar, né, porque eu também estava, até o início da pandemia, vamos dizer assim, em começo de março, eu estava trabalhando, normal, já havia um manifestado a vontade de sair, de parar, mas o chefe meu falou, não, continua aí, ele até que tentou me mudar de setor, me levou para um outro lugar, fica aí até o fim do ano, até eu ficar. Falei, ah, tudo bem, até enquanto você estiver aqui, eu continuo, né? E foi uma coisa incrível, porque... então, eu estava pensando assim, bom, continuo o quê? Eu continuo até dezembro, né? Eu continuo com ele até dezembro, porque dezembro tem eleição, a gente não sabe o que vai acontecer. Continuo com... então, tudo bem, continuo até dezembro. Só que, quando eu já estava em home office, uma semana, duas, começou a já ter uma movimentação e ele acabou saindo da subprefeitura e indo para uma outra, na verdade ele sairia, mas acabou indo para uma outra subprefeitura. Aí eu aproveitei o momento e falei, ó, meu compromisso era esse, eu tô, então, aproveitar que eu já estou em casa, né, e vou continuar. Então, eu pedi a demissão durante, eu sou um caso raro de ter pedido a exoneração no período da pandemia. Então, eu afastei, só que eu pensei que ia ficar muito sossegado e tal, mas não fiquei. Tem essas questões que eu, né, de trabalho que eu faço. Eu estou envolvido num monte de projetos aqui para fazer. Então, e o dia é uma coisa que eu queria discutir essa questão do tempo depois com vocês, porque, no meu caso, parece que o dia voa,
hora que eu. Então, assim, poxa, amanhã já é domingo? Então, assim, é uma coisa que eu ia discutir com vocês depois, né? Essa questão, como que é a alteração de rotina. E realmente, eu concordo com, acho que foi o Wander que falou, não consigo ler, não consigo tempo para ler, não consigo. Eu comprei os livros novos para poder ler para outubro, para preparar para outubro, não consegui ainda me focar numa leitura em específica por conta das mil coisas. Ainda mais que eu saí, mas continuei com vamos dizer, com esse grupo que estava lá em alguns projetos, né? E a gente está fazendo, pensando nos projetos de comunicação. Ah, né? Um monte de projetos que eu não posso falar quais são no momento, mas a gente continua com alguns projetos. Então, acaba tendo uma atividade o dia inteiro sem sair de casa. Mas aqui a gente não é assim, tipo o Vander, assim, aquela coisa. E a mãe dele não. A gente, apesar de. A gente. Assim, há uma saidinha para ir no mercado, né? Famosas saidinhas. Saidinha para você ir na feira, né? Saidinha para ir comprar um pão, né, na padaria. Então, essas saídas a gente acaba fazendo um rodízio aqui entre os três, mas principalmente, né, entre dois. Então, a gente acaba saindo um pouquinho, mas tomando as devidas precauções, aquela coisa toda, aquela história toda, mas evitando. Na realidade, então, nós já estamos há 60, há 2 meses, em aqui, um trio aqui se aguentando o dia todo. E é essa coisa mesmo, né, da rotina. Então, assim, estou na hora de lavar louça, essas coisas, né, mas precisa fazer mais. É cada... Então, assim, a gente vai se redescobrindo. Tem que A lavar. sorte que são apartamentos, sempre é pequeno, então não tem no momento nenhuma árvore para cuidar, nenhum, né? Só tem a gata que eu tenho que ir lá, a gente recolhe as coisinhas dela, dá comida, etc., aqui toda Que bom. hora. Mas, então, assim, então quero até nesse gancho perguntar para vocês, como é que fica essa questão desse acúmulo de coisas, essa questão do tempo? Vocês acham que afeta o tempo, tá? Ou a noção de tempo, que a gente tem uma percepção de tempo, essa coisa de você ficar nesse tipo de rotina que nós estamos? Etel? Está sem Tá, som. meu microfone aqui. Então, eu meu dia passa super rápido. É o tempo todo com alguma coisa por fazer, né? Seja do trabalho, seja em casa. E aí ainda tenho as pendências, não dá tempo, não tenho dado conta de superar, porque acho que Mara, então, nessa coisa entre aspas, da sala de aula virtual. A gente tem que registrar todas as atividades dos alunos, então a correção das tarefas, enfim, aquilo que você faria conjuntamente ali em sala de aula, passou a ser um trabalho individualizado. E eu confesso assim, eu não estou dando conta. Outro dia, uma aluna, conversando com ela, dando feedback, né, em relação aos alunos, dando feedback da aula, enfim. E aí a aluna falou assim: ai, pro, não tem como você dar o retorno logo na semana posterior? Eu falei, eu jamais vou prometer isso, eu não tenho como. Eu, porque quando eu prometo, eu fico, né, tem aquela coisa do compromisso, a gente fica, né, preocupado. E eu falei pra aluna, eu falei, desculpa, eu não posso prometer isso, porque eu sei que eu não vou dar conta, eu não vou conseguir atender, né, com essa agilidade, assim, é um volume muito grande de trabalho e que vai consumindo. Então, assim, os dias têm passado muito rápidos. Esses dias mesmo agora com feriado eu trabalhei todos eles. Hoje que eu dei uma descansadinha, assim, digamos, eu tirei um pouco o pé do acelerador, assim, não mexi em trabalho, mas trabalho acadêmico no caso, né? Mas quinta, quarta, quinta, sexta, enfim, todos esses dias correndo atrás do rabo, literalmente, para, né, tirar o atraso aí, vamos assim dizer, daquilo que já estava acumulando. Por um outro lado, tem um pouco essa sensação de que também o tempo não está passando. Porque quando você vai para a rua, né, você tem toda uma dinâmica de trabalho fora,
isso te consome ali com outras atenções que você tem na relação com as pessoas. Então, a sensação de que muito mais coisa está acontecendo também faz com que dê um pouco essa sensação de que aquela coisa de falar, nossa, o semestre já está acabando. Nesse modelo, eu ainda não estou com essa impressão, né? A gente, puxa, ainda faltam 2 meses para acabar o semestre, né? Então, assim, essa relação com o tempo é um tanto quanto estranha. E eu queria comentar uma outra coisa antes de passar também para vocês. Eu nunca tive problema para dormir, eu durmo com muita facilidade, eu durmo muito bem. Mas desde que começou aí a questão do nosso isolamento, eu tenho tido aí algumas insônias. Essa semana que passou, o Vander foi prova disso. Eu lembrei porque a Mara falou que recebeu mensagem de recebe mensagem de aluno no meio da madrugada. E eu me vi mandando uma mensagem para o Vander no meio da madrugada, né, Vander? Não sei se você notou. Eu vi sim o horário. Porque assim, a gente, às vezes eu acordo no meio da noite e aí você fala, puxa, e agora? E aí eu começo a pesquisar, vou atrás de texto e eu me esbarrei com um texto em que o Vander era a referência do autor. E aquilo me deixou tão emocionada, eu falei, gente, olha aqui, que legal e tal. Aí na hora eu compartilhei, depois eu falei, ai, gente, olha o que eu tô fazendo, né? No meio da madrugada compartilhando as coisas. Não tem problema. Enfim, Mas é interessante isso, porque eu acho que o que está faltando para mim, Deise, são as corridas, né? Falta queimar um pouco a energia, embora que nem lá em Tupéva, dentro do condomínio, eu estava fazendo, né? Tentando, pelo menos na medida do possível. Não dá para dizer que aquilo é uma corrida, era mais uma caminhada, porque tem muita ladeira, então na descida eu corria, na subida eu faço caminhando, né? Porque não tenho preparo para. Não sou atleta como a Deise para de fato encarar as ladeiras, né? Mas pelo menos tem essa coisa de sair, extravasar um pouco, porque é um ambiente que permite, né? Eu estou ali, não tem ninguém. Vez ou outra você cruza ali com uma pessoa que também está caminhando, mas com distância, enfim. É diferente, né? Não gera aglomeração e tal, então eu me permitia fazer isso. Agora, essa semana que eu estou em São Paulo, por exemplo, eu não tive coragem de botar o pé para fora, né? Porque aí eu entendo que, de fato, assim. A gente, quando chegando aqui, você fala assim, cadê a quarentena, né? Ninguém está fazendo isolamento, as pessoas estão circulando ali como se fosse, né, um dia normal, assim, enfim. Então, é um pouco isso, essa minha relação com o tempo, ela está estranha, eu diria, talvez, assim, porque a gente estava acostumado, estava vindo num ritmo muito acelerado, né, de passar o dia inteiro na rua e aquela correria toda. De repente vem essa calmaria, mas ao mesmo tempo com muita coisa para fazer. Então é uma relação diferente. E eu confesso a vocês assim, eu gosto mais dessa rotina, dessa tranquilidade de estar em casa do que sair para a rua. Por um outro lado, a ausência do contato com o aluno me faz muita falta também. Né? Então é uma coisa assim, a emoção fica oscilando o tempo todo, porque você, né? Você já não sabe mais o que você quer, o que você gosta efetivamente, se é assim que você gostaria de continuar ou voltar ao que era antes e por aí vai. Então é isso aí, assim. Vander, você queria falar isso? Não, não, quando ela falou ninguém está fazendo quarentena, eu fiz assim, eu tô. Ah, tá. Eu estou Essa, seguindo a linha. você fala, talvez as outras, quem quiser se manifestar, levanta o dedinho, que eu acho que levanta uma coisa que a gente, quem está em casa, que é a questão do planejamento, né? Você de ter uma necessidade, mesmo estando em casa, de impor um planejamento, né? Porque, por exemplo, eu comecei acordando cedo, por conta enquanto eu estava trabalhando, que eu tinha que olhar diário oficial, ver, atender, sabia que as equipes estavam trabalhando ou não, então eu acordava no meu horário certo, que era 6 horas. Quando eu me vi desobrigado a isso, eu comecei a relaxar no horário de dormir, né? Então, assim, o meu horário sagrado, que era de 10 horas, comecei a passar para 10h30, depois para 11, agora já estou pulando para depois da meia-noite. E isso afeta o acordar. Obviamente, eu não consigo acordar mais cedo,
né? Então, acordo, ando dormindo, acordando mais tarde. Então, assim, isso afeta o biológico da gente também, né? Então, e o que é isso? Isso é uma falta de planejamento. Então, assim, todos esses tempos, eu furo a quarentena, furei a quarentena há 2 semanas agora, há 2 dias agora, justamente para poder sair para fazer uma caminhada no bairro, porque a barriga está crescendo, né? A Tá. barriga está crescendo, certo? A barriga está crescendo. Então, eu furei, botar a máscara, né? Volto, todo o procedimento, mas tive que fazer isso porque possível. Então, assim, a gente precisa. E aí fica a questão para vocês três, quem quiser falar, sobre é necessário, primeiro, planejar, que é uma coisa que a. Que a outra, que é legal, que o Vander falou, essa rotina traz ansiedade, aumenta a nossa ansiedade. E três, uma coisa que está óbvia aqui, mas eu queria que vocês falassem, é o seguinte, aumenta, você trabalha muito mais, quem está fazendo home office, principalmente os três que estão fazendo home office, aumenta mais a. Trabalho, você trabalha muito mais. Eu tenho ouvido muito essa reclamação. Se trabalha muito mais nesse sistema do que se tivesse indo lá bater o famoso ponto e sair no horário certo. Alguém se manifesta? Mara? Não, posso falar? Eu acho que a gente precisa de rotina. É, essa coisa do, ah, eu deixo a vida me levar e tal, é muito bonito no discurso, mas a gente precisa de algum grau de rotina. E eu acho que a grande dificuldade, o impacto, foi quando a gente teve que mudar essa rotina de novo, da noite para o dia, sem nenhum planejamento. Então, a gente, na verdade, a gente estava tentando planejar uma coisa que estava acontecendo, que é super angustiante. Eu acho que passado esse primeiro baque, a gente vai conseguindo reorganizar. É claro que, assim, por um lado, tem, para muitas pessoas, e assim é um relato que eu tenho ouvido bastante, tem aquela sensação de que eu preciso performar para justificar estar em casa, sabe? Então, assim, a pessoa fica com receio de estar em casa significar estou trabalhando menos, estou preguiçoso, ou qualquer coisa do tipo. E aí a pessoa tem que dar o máximo e dar muito mais, e aquela coisa. E aí eu vi, assim, até entre os colegas professores, uma certa necessidade de ficar o tempo todo discutindo planejamento, métodos, sistemas e não sei o quê, de uma forma insana. Então, assim, eles próprios estavam criando uma demanda de trabalho muito maior do que até o necessário para dar conta do que estava acontecendo. E eu acho que tem um pouco a ver com isso, com essa sensação de que se eu não saio de casa, eu tenho que, de alguma forma, justificar que eu estou realmente trabalhando, que eu estou produzindo, que eu estou produtivo. E isso gera ansiedade, isso gera uma série de outras situações aí emocionais complicadas. Então, a gente precisa também ter essa ideia de eu estou em casa, eu já estou com dificuldade de limitar os espaços, o que que é espaço de trabalho, o que que é espaço privado, o que que é espaço de lazer, porque está tudo no mesmo ambiente. Mas acho que a gente precisa começar a pensar também nisso, né? É uma nova rotina, então eu preciso pensar em novos limites. Será que eu preciso acordar no mesmo horário para bater o cartão? Eu vou acordar mais tarde, ou eu vou continuar acordando no mesmo horário e tentar intercalar o meu período de trabalho com outras coisas que são da rotina de casa. Então, assim, são coisas que a gente vai descobrindo, mas tem esse baque aí que eu acho que é complicado mesmo, e teve muita gente que exagerou na dose. Verdade. Ô, Mara, Deise, Vander. queria fazer uma pergunta para Mara. A partir do que você falou, Mara, você não acha que também tem um pouco um certo receio dos professores em relação a essa nova tecnologia? Porque, assim, no fundo, no fundo, a gente sabe que o modelo educacional deve sofrer aí alguma transformação e que a diminuição dos postos de trabalho é algo fatal, assim. Então, de alguma maneira, a leitura que eu faço um pouco é essa necessidade de mostrar que você se adaptou muito rapidamente, que você está apto a continuar
no quadro de docente, porque você tem ali uma boa audiência, ou você consegue performar de tal maneira que agrada o gosto do aluno, né? E que então vale a pena, de alguma maneira, você ser mantido nesse quadro que, assim, a gente sabe que o cenário para nós professores no próximo semestre não é nada positivo, né? A gente tem aí uma relativa tranquilidade em função da semestralidade, mas que, obviamente, o sindicato patronal já está trabalhando no sentido de quebrar e, né, e interromper com a questão da semestralidade. A gente sabe aí da dificuldade financeira que, óbvio, né, os grandes grupos já estão fazendo lobby e demonstrando aí que a situação não está fácil para eles, né? Então, assim, tem toda uma conjuntura aí em função da crise da pandemia que eu acho que amplia ainda mais a insegurança desse professor, né? E aí começa uma competição mesmo, né, entre os próprios colegas. Não sei, assim, posso estar equivocada, eu queria ouvir um pouco você sobre isso. Não, é exatamente isso. Eu acho que você fez um belo resumo do que a gente está observando, assim, o receio, e é um receio, não é por acaso. Eu, assim, o que eu consigo acompanhar é que a gente já tem uma evasão muito grande, fora de qualquer curva. Isso tem uma tendência a se acentuar, porque a gente tem percebido, assim, bom, é uma questão de conta, né, gente? Você tem uma queda nos recursos da família, né? Você tem um ou outro que ficou desempregado dentro da casa. É preciso cortar custo. E muitas vezes o custo que é, não é que é supérfluo, mas é uma coisa assim, tudo bem, isso eu posso cortar, é curso, é faculdade, são essas coisas, né? Que vai ser assim, são os primeiros itens da lista de corte. Então, assim, o que, por exemplo, os próprios alunos têm trazido. É, quando o próprio aluno, não é quem perdeu o emprego, tem o discurso assim: olha, meu pai perdeu o emprego, ou meu pai e minha mãe perderam o emprego. Então, assim, é uma questão mesmo de custo. Então, não tem como a gente controlar, a gente sabe que essa conta não vai fechar. E muito provavelmente a gente vai ter um corte de professores agora no meio do semestre, né? Não, no meio do ano, né? Na virada do semestre. E se o segundo semestre, e tudo indica que vai ter realmente uma redução ainda maior, no final do ano nós vamos ter um novo corte bastante acentuado. Lembrando que a gente já vem de alguns semestres em que a gente tem notícias de grandes e assim, bem importantes cortes em várias instituições de ensino. Então, a gente já vem num movimento assim de enxugamento de quadro. Então, assim, é claro que está todo mundo preocupado. Só que, assim, por um lado, é genuína essa preocupação e essa dedicação exaustiva e tudo mais, tudo bem, é genuíno, a gente entende. Mas, por outro lado, a gente sabe que isso não é garantia de que você não vai ser cortado nesse período, né? E aí você acaba criando, na verdade, já um problema emocional, porque assim, gente, não dá para cada dia você testar um novo sistema de videoconferência. Teve muitos colegas assim que optaram até por pagar do próprio bolso para ter uma licença de um sistema para fazer um uso melhor. É, eu vi professores assim investindo em praticamente um estúdio, montar um estúdio em casa para dar uma aula mais bonita, esteticamente falando, enfim. Então, assim, a gente sabe que é um esforço muito grande, isso gera uma ansiedade. Qual é o resultado? Né? Fica naquela expectativa. E, assim, não tem garantia de nada. Eu acho que não é isso que vai fazer a diferença. Entendeu? Então, assim, é exatamente isso. Eu acho que tem esse excesso também, já pensando lá na frente, que a gente pode entrar nessa lista de quem vai começar a ter que pensar os itens, né, de gastos a serem cortados, infelizmente. Até para aproveitar, Mara, e aí qualquer um pode responder sobre essa questão de ferramentas que você fala, ferramentas online, foi preciso ter uma crise dessa para se perceber que a gente não tem nada, não tínhamos nada moderno em AD, né? Acho que é bem isso, que a gente estava trabalhando com sistemas bem arcaicos de AD nas escolas, ou mesmo. Então, assim, e que obrigou de um momento para outro a gente estar tá correndo em todas as. Você falou, foi muito, né? Está pesquisando qual é a melhor ferramenta, e inclusive as próprias empresas, né?
a falar, pô, tem um filão aí. Só para você ter uma ideia, por exemplo, o WhatsApp, que nunca fez, reuniu mais do que 5 pessoas, estão planejando agora abrir reunião em grupo de até 100 pessoas. Olha só. Então, assim, isso é uma coisa. Então, eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre essa questão das ferramentas, principalmente para dar aula. E aí, isso é muito importante. Elas são funcionais, servem? Quais as dificuldades que vocês enfrentam em trabalhar com essas ferramentas? A gente, eu não vou monopolizar aqui a conversa, né? Vou falar bem rapidinho. Eu acho que antes de falar de ferramenta, a gente tem que pensar, pelo menos assim, no espectro onde eu tô, tá? Eu tenho alunos de todas as classes sociais e de todas as regiões. Então, assim, a minha primeira preocupação não é nem a ferramenta, é se essa pessoa tem acesso à internet ou não. Que acesso é esse? Que dispositivos ela tem para fazer o acesso? Então, assim. É a primeira barreira já está dada aí. Muita gente não tem acesso à internet, ou pelo menos com o mínimo de qualidade, para assistir um vídeo no YouTube que seja. Então, a coisa é bem mais complexa do que só pensar nas plataformas, enfim, não que elas não sejam importantes, mas a gente está aqui diante acho que de um fator bem concreto da desigualdade que a gente tem ainda no país. Eu vou também dar um depoimento rápido. Acho que a Deise também pode falar, porque ela deu um curso agora recentemente, né? Também no online, enfim. Mas assim, a gente tem uma plataforma que tem funcionado super bem, mas que gera assim, eu diria, para mim talvez o maior problema é porque a gente brinca, né? Tô dando aula para um monte de bolinhas. Então a gente não tem, os alunos não ativam a câmera, até porque acho que se todo mundo ativar ali, eu não sei como é que fica, nem todo mundo tem internet de qualidade. Eu mesma muitas vezes desativo a câmera, só dou um oi no começo e desativo para garantir ali que a transmissão, né, a qualidade da aula se deu uma segurança ali. E aí essa semana também um colega nosso postou um relato de que os alunos espontaneamente todos eles ligaram as câmeras. E ele ficou emocionado quando ele pôde ver a carinha, né, de todos os alunos ali. E eles fizeram isso de maneira orquestrada, né, para também mostrar para o professor que eles estão ali, que eles estão, né, atentos e estão querendo também, de alguma forma, interagir um pouco melhor do que só com as bolinhas, né? Mas eu diria assim, para mim, dar aula para bolinha angustia muito, porque nem assim, a relação mesmo com o aluno, né, é muito diferente da sala de aula, do presencial. Então, para mim é o que está realmente mexendo muito comigo, assim, está sendo muito difícil essa moderação por meio de uma tela, né? É uma coisa, é muito estranho isso, acho que eu nunca vou me acostumar com isso, enfim. Mas é legal quando tem um relato como esse, né, do professor ali, dos alunos que de alguma forma tentam minimamente demonstrar, né, que eles também estão sofrendo com isso tudo e que de repente, né, ainda que seja por um tempo muito breve, dá para a gente fazer essa troca um pouco mais quente do que seria normalmente, né? Antes de passar para Deise, até para poder pegar o gancho, depois eu passo para você, Deise. O Vander, enquanto aluno, né, porque ele tem feito os cursos aí, né, Vander? Como é que tem sido essa sua experiência enquanto aluno? Já que dois professores falaram, então vamos pegar um aluno, depois a gente vai para outra professora de curso. Como tem sido essa experiência? Então, eu relatei um pouco numa outra conversa nossa. Eu acredito que seja um pouco diferente, até porque não estou. Se fosse uma graduação, acredito que teria uma carga muito maior de exigência, no caso, para o professor. O professor teria que se preocupar, porque obviamente seria um grupo bem maior, embora o grupo lá da FEFENESH que eu estou fazendo, ele está com 37 alunos. 36, 37 alunos. E todos comparecem, mas é pós-graduação, então são mestrandos e doutorandos, e são três professores que estão ativos, é incrível, eu estou gostando muito por isso. Eles não se revezaram nas aulas, estão os três presentes e atuantes em todas as aulas. Eles se revezam cada dia, um deles pega um tema, então já teve o feminismo, já teve a teoria da dominância social, teve
agora a indústria cultural, teve outros temas, e sempre um pega o tema, desenvolve, os outros dão pequenos, fazem pequenas inserções, pequenos comentários, e aí abrem para os alunos. Tem sido tranquilo porque você participa opinando, mas assim, de uma forma muito regrada, eles têm seguido, têm conseguido seguir assim, com essa regra. Então, como que eles fazem? Eles trabalham normalmente com a exposição e o chat do lado. Então, sempre um deles acaba assumindo, quem não está fazendo a explanação, fica de olho quando eles fazem uma explanação de 40 minutos a uma hora, normalmente a aula, e depois abre para o debate. E aí as pessoas vão se candidatando aí para o debate no chat, né? E aí eles vão chamando e aí você consegue participar e interagir. Teve pouquíssimas dificuldades em termos de conexão, um ou outro aluno, isso principalmente no começo, a gente está usando o Google Meet, inclusive, eu ia comentar isso no início, eles têm uma certa dificuldade de gravar a aula. Então, nessa última, eles permitiram, a professora permitiu, aí eles pediram para os alunos permitirem também, e foi um pouco complicado, porque um dos professores, o professor Antônio Almeida, ele estava assim, irritadíssimo com a situação, né, do próprio país, ele tem uma pegada mais cientista política também, e aí ele estava bem verborrágico, soltou umas, assim, soltou mesmo umas pérolas lá, mas de boa, todo mundo tá conseguindo lidar bem com isso. Eu não percebi ninguém reclamando, então, do ponto de vista de aluno, e principalmente por ser um curso de pós-graduação, eu tenho gostado. Eu participei só de uma aula com eles presencialmente, e agora a gente está fazendo essas aulas virtuais. Tem sido bem proveitoso, eu tenho gostado. A gente fica em média 2 horas e meia, acho que foi ontem que chegou a 3 horas a aula, acabou rendendo muito o debate, eles não cortaram. Mas fica legal porque são 3 interagindo, né? Porque eu acredito que quando a Mara, quando a Etel estão em aula, eles acabam sendo um ponto focal único. Então, é bem complicado, porque você tem que dar a vez para um, esperar, concluir, e nem sempre é sanado a dúvida, e fica a dúvida. É diferente também, porque eu acredito que um aluno de graduação, ele tem uma necessidade um pouco maior, às vezes, de tomar contato com aquela teoria, com aquele aprendizado, e às vezes fica truncado. Então, eu, se fosse uma graduação, talvez tivesse um decréscimo, né, nesse processo de ensino-aprendizagem, mas... Como é pós-graduação, você meio que vai sozinho e pega a explanação do professor como um acréscimo do seu entendimento, né? Para o seu debate, para a sua reflexão. Pelo menos essa é a minha experiência. Deise, como é que sua experiência no curso de política que você deu esses dias online? Passa, né? A gente deixa o microfone no mudo, aí até tu tirar do mudo. Eu sou a pessoa que mais odeia interrupção na face da terra, assim. Uma vez eu cheguei a reclamar para um professor na Casper Libero, o professor, que ele estava me interrompendo, que eu ainda não tinha terminado de falar, né? Mas eu acho que com essas ferramentas de aula online, assim, eu confesso que eu sinto falta disso, sabe? De alguém interrompendo, de alguém participando, porque ficou tudo muito levanta a mãozinha. Pô, sabe, isso eu acho que é o mais chato, assim. Mas aí tem algumas coisas, assim, que eu fiquei pensando esses dias, até eu estava comentando. Eu participei de algumas bancas online. Aí eu ainda comentei assim, é sério que eu levava 2 horas para ir até a universidade para falar meia hora e mais 2 horas para voltar para casa? Nunca mais eu vou para uma banca presencial. Só que daí eu ficava olhando o aluno ali, caraca, o aluno sozinho, sabe? Então, tem o ponto positivo e o ponto negativo. Para mim foi ótimo, então, nunca mais. Mas, assim, o aluno foi terrível, sabe? Que defesa foi essa? A formatura também, eu vi algumas formaturas online. A gente, não, peraí, sabe? Menos. Mas eu acho que essa troca que a gente tem presencialmente não é a mesma coisa online, assim. Não, a gente pode ver a gente aqui, né? Todo mundo esperando o outro falar, assim. E eu sou a pessoa que mais ama isso na vida. Mas até eu tô me irritando, assim, eu vou começar a interromper. Tira todo mundo o microfone do mudo, né? Eu acho que essa história toda, assim... Eu, não, eu acho, pelo que eu tenho percebido, eu acho que algumas coisas não voltam mais atrás, assim. Como eu falei... pelo menos nas bancas que eu participei, quando eu conversei com os outros professores, eles falaram a mesma coisa, eu não vou mais para a universidade, para a banca, não, sabe? É porque é um tempo que me toma de trabalho, então se puder fazer isso na minha casa, melhor, porque a gente perde muito, a gente perde.
O que, para mim, assim, eu repito, tem sido bom nessa história toda, é porque eu acho que se esse é o caminho, e agora eu tô falando igual o meu pai aqui, mas eu acho que muita coisa mudou e eu fiquei para trás, assim, veio muita tecnologia e eu fiquei para trás. Acho que o ponto positivo disso tudo é assim, a gente acaba aprendendo muita coisa que essa galera, a juventude está dominando, e eu me vi assim forçada a aprender. Sabe? Então, como eu comentei com vocês, assim, mexer em algumas ferramentas online, entender algumas coisas de mídia social que para mim era uma coisa de outro mundo, até para poder conversar mais com esses jovens. Esse curso que eu dei de comunicação política e eleições, teve uma parte que assim eles pediram, ó, da mídia social. E eu, caraca, assim, eu não entendo do que eles querem, sabe, de CEO, de participação orgânica. Então, eu tive que ir atrás, isso para mim foi muito bom. Por exemplo, eu entrei no TikTok, gente. Eu entrei no TikTok para falar de política, porque falaram, não, olha só, os adolescentes falaram, tem que entrar no TikTok e falar de política. E um vídeo meu viralizou com 50 mil visualizações. Mas são coisas assim que eu não imaginava, sabe? Então, tu te vê obrigado a aprender. Isso eu acho muito legal, assim, porque se dependesse de mim, eu ia ficar estudando Thomas Hobbes até o fim da vida, não ia fazer reunião pelo Zoom? Não, não preciso, sabe? Não preciso. Então, eu acho que a gente foi forçado a se atualizar. Eu tô falando igual meu pai aqui, mas ponto positivo, assim, eu fui forçada a me atualizar, mas perde isso, sabe? É um silêncio, assim. Lembro das reuniões do professor Cláudio, todo mundo gritando e batendo porta e sai um e briga por causa de política. Gente, eu tô sentindo falta que me interrompam. Sabe? Então, eu acho que essa é, por enquanto, é a maior perda. Eu não sei, o Vander falou aqui que não. Eu acho que perde um pouquinho no debate, assim. Eu acho que perde, assim. Eu não sei, o curso que eu dei foi estranho, até na própria banca, assim, a gente acaba falando menos, porque não tem aquela interação pessoal ali, então, ah, vou parar um pouquinho por aqui. Mas, assim, mas eu acho interessante como a gente aprende, como tem coisa muito legal aí, sabe? Eu espero que a gente aprenda a explorar essas ferramentas o máximo que puder para tornar isso agradável, mas é o que a Mara falou também, assim, tem uma galera aí que não tem internet. A gente vê o pessoal nas entrevistas na TV, assim, tá lá o pessoal na Globo News, bum, cai a internet, sabe? Aí o comentarista acabou, né? Então é um pouco Bicho. complicado falar disso, né? Deixa eu só dar um pitaco aqui, que o Vander falou uma coisa que me chamou a atenção. Realmente tem uma diferença muito grande quando você fala da aula na graduação e na pós. E aí ele trouxe um relato de uma turma de pós-graduação numerosa. É, na minha aula de pós-graduação, a gente tem uma quantidade bem menor de alunos, né? E a gente teve uma aula presencial. E o restante já é de forma distanciada. Mas o interessante é que a gente foi criando uma certa intimidade, que assim, olha, é um pandemônio, tá, Deise? O pessoal começa a debater e aí tira todo mundo o microfone do mute, ninguém se ouve. Tem hora que você fala assim, gente, pelo amor de Deus, um de cada vez, senão não vai dar certo. Mas é porque é um grupo menorzinho, né? E aí tem algumas pessoas que são bem desbocadas, e aí elas acabam fazendo com que os outros também se soltem um pouco, né? Então, assim, são experiências bem díspares, mas tem também uma interação meio bagunçada, no ambiente online. Mas, assim, eu acho que também depende muito da disposição das pessoas. E aí as aulas, elas estão com as 3 horas que elas têm que ter no presencial, elas estão rolando toda semana, 3 horas de aula, até eu tô surpresa. Tem dias até que a gente passa um pouquinho porque o pessoal se empolga, mas enfim, tem esse lado bom também. Ah, legal. Ó, a gente já está chegando a 1 hora quase de gravação, passa rápido, né? Eu queria que vocês discutissem aqui, a gente, uma questão que, de certa forma, incomoda, que eu já vi em alguns papos aí na TV e tal. Ah, que a partir da pandemia, dessa situação, nós viveremos um novo normal, que as pessoas vão mudar, serão diferentes, vão aprender e etc, né? Vocês corroboram com essa ideia, com essa noção? Bom, deixa eu falar, vai. Então, Gilberto, até o termo novo normal é um termo assim um pouco estranho de você. Dá para dar uma discussão em cima disso. Mas eu também não acredito que as pessoas mudem, né? Eu acredito que as situações estão sendo colocadas e estão
de certa forma, pelo relato que nós estamos tendo aqui de todos nós aqui, a gente está fazendo mudanças forçadas, né? Eu, no meu caso, são mudanças forçadas. Não comentei a questão do tempo, quando você propôs a discussão do tempo, mas assim, o tempo para mim ele ficou... eu estou tendo que me adaptar em novos ciclos, né? Então a gente já até estudou um pouquinho isso com Debora, a questão do tempo cíclico, o tempo espetacular, que é o nosso tempo de exploração, e ele parece que maximizou mesmo. Para quem está atuando profissionalmente, houve, né? Tá ocorrendo isso, então é uma coisa assim, muito complicada. Eu vejo nesse grupo da USP, tem muitos professores nível secundário e professores também em faculdades. E eles estão fazendo os cursos lá e eles têm relatado o que a Etel e a Mara têm falado, têm relatado. Eles têm relatado também bastante dificuldade com isso. Mas para quem está fazendo home office com uma empresa, é uma empresa privada que eu trabalho, né? Embora ela seja toda do governo, mas ela é uma empresa privada, ela atua como uma empresa privada, ela não tem lucro, mas atua. Então a gente percebe que tem essa coisa de ter que se adaptar a novas formas, não só tecnologia, como a Deise diz, concordo com ela, né? Já escrevi alguma coisa sobre interação, interatividade, interação homem-máquina, realmente tem um decréscimo, porque você está num outro espaço físico diferente e num outro contexto diferente. Então, vocês estão no contexto de vocês e eu no meu. Então, a gente não... Por mais que o microfone capte, a gente não sabe direito os ruídos ou as pressões ou as tensões que estão nesses ambientes. E aí, fica... Isso tudo perde. Fica chapado numa tela, estou vendo vocês. Para mim, vocês estão disponíveis. Mas nem sempre. Em uma sala de aula, eu concordo perfeitamente, desde assim, nada melhor do que uma discussão mesmo, uma interrupção, alguém dá um sorriso. Ah, então fala você, né? E aí, isso... que faz a coisa tomar uma nova dinâmica. E chapadinho assim, Mara, é organizado porque os professores seguram, eles pedem para fechar o microfone. Então é uma coisa assim que no princípio foi bem impositivo, mas isso deu uma ordem e possibilitou que a gente aproveite esse tempo. Não, com certeza isso diminui se fosse um debate, mas com certeza se fosse um debate teria várias monopolizações, porque tem vários alunos que têm essa pegada de falar mais, né? E aí a coisa ia ser uma outra dinâmica, também viável, também possível, mas uma outra dinâmica. Mas voltando na pergunta, Gilberto, sim, eu penso que nós teremos, né, já estamos tendo, eu acho que a gente vai arrastar isso por um tempo, assim, restrições que vão fazer a gente se adaptar por um período, eu não sei se esse período é relativamente curto ou longo, né? A gente torce para ser curto, porque a vida antes eu... Agora eu sinto saudade da minha vida de poder andar, de poder caminhar. Mas os ciclos são diferentes, sim. Eu estou percebendo que conciliar o trabalho estando em casa, eu também concordo, Mara, uma delícia ficar em casa. Eu sempre gostei, né? Eu adoro minha casa, agora eu adoro ficar em casa, fazer as coisas de casa. Mas são rotinas que estão pesando, né? Então, a hora que eu começar, por exemplo, está em suspenso o doutorado, porque eles suspenderam na Unesp. Mas quando eu ir reiniciar, aí eu tenho uma carga de leitura aí que eu preciso pôr em dia. E como que eu ponho isso em dia se o meu dia não está rendendo, né? Então, o meu dia não rende. E é engraçado, gente. Vocês sabem que eu estava trabalhando em Taboão da Serra, que é longe para Chuchu. Então, eu estava gastando 2 horas de manhã só de transporte, né, para chegar lá e 2 horas à tarde. Então, são 4 horas a mais que você fala, puxa, caiu de bandeja na minha mão, eu vou aproveitar. Negativo, não estou aproveitando o meu dia não está sendo assim. Com relação à segurança, talvez eu esteja levando mais, não vou falar radical, tá? Mas mais na seriedade essa questão do isolamento do que vocês. Então eu percebo que sim, isso vai dificultar. A gente vai ter que tomar alguns cuidados a mais por um bom tempo, de higienização, de trocas de roupa, de chegar da rua, vai ter que fazer aí um processo de higienização para não levar nenhum vírus para dentro. Por mais que eu acredite que com o tempo isso espalhe, existe aí uma série de informações que eu já tinha antes, tá? Até por ter trabalhado junto à Comissão de Infecção Hospitalar dentro do Hospital das Clínicas, conversado muito com aquelas pesquisadoras lá da USP maravilhosas, a gente tem uma, sem ser apocalíptico, né? Mas é colocado que a gente tem uma deficiência em acompanhar. Em termos de medicamento, isso agora está a olhos vistos,
Os vírus são realmente o grande desafio da humanidade para quem trabalha com virologia, com epidemias e com pandemias. A gente não tem uma classe de medicamentos que acompanha a evolução dos vírus. Então, sempre a gente está correndo atrás, esse é o relato deles. Então, a gente tem uma série de possibilidades de novas pandemias começarem a surgir por conta de N fatores, né? Mais adensamento populacional, enfim. E isso assusta um pouco. Então, a pergunta sua, não sei se era bem essa, mas eu estou mais propenso a acreditar que nós teremos novas formas de interagir socialmente. Não sei se isso pode ser chamado de novo normal, mas que a tecnologia, como a Deise comentou, ela vai ficar mais presente até para nos afastar um pouco. Eu não sei se ela vai afastar como está afastando agora, assim, de maneira tão contundente, mas ela vai nos afastar. Quem sabe aí as reuniões sejam realmente umas reuniões bem, bem gostosas, porque daí quando a gente fica sentindo falta, eu vejo muito isso no interior. Só um parênteses, gente. Por causa lá do meu pai que faleceu, tal, e daí a gente presta atenção. Então, no interior, como as pessoas, não o interior da Mara, né? Que a Mara, pelo amor de Deus, a Sorocaba está imensa. A gente passa por Sorocaba para ir para o sítio, mas nas cidades menores, as pessoas quando se encontram é muito calor, né? Assim, é muito gostoso. Você percebe que conhece família, pergunta da madrinha, pergunta do filho gêmeo, sei lá. Tem a Deise deve ter um pouco disso, eu acho que lá de Caçapava. Então é diferente. Então, talvez mesmo numa cidade grande, isolados, fisicamente, os encontros sejam um pouco mais calorosos. Eu penso que isso é uma mudança, né? Isso é uma mudança, é uma nova forma, tentando ver um lado positivo, tá, gente? Porque eu realmente não estou conseguindo ver muita coisa positiva, mas esse é um lado que é positivo e a interação face a face, plenamente concordo, Deise. Não tenho que superar. Era isso. Alguém mais? Ó, a gente está quase terminando, assim, porque eu acho que não dá para a gente passar muito de 1 hora e pouco, mas a gente pode continuar o papo sem gravação depois, tá, gente? Isso eu corto depois na edição, tá? Essas coisas eu corto. A gente pode parar a gravação, eu vou só pegar uma água e a gente depois bater um papo. Eu acho que ficaria, eu faço, se vocês gostarem dessa ideia, a gente, assim que puder, fazer uma gravação. Aí, assim, a gente pode discutir a conjuntura política. Aí a gente vai estar uma semana já mais, né? Sabendo o que aconteceu mais essa semana, Mais um P3. o que rolou um pouco, a poeira talvez abaixada, a gente possa já com mais tranquilidade discutir, né? Sobre a conjuntura mesmo, né? Então a gente vai estar mais calmo, mais tranquilo, espera, sei lá, né? Mas para a gente discutir, talvez uma próxima só isso. Eu acho que não, né? Cada dia as tensões aí, que a Mara está balançando, cada dia as tensões aumentando mais. Tá? Bom, isso eu corto. Tá? Esse papo que eu falei agora aqui, depois eu corto tudo, tá? Ótimo. Depois eu corto. Eu, assim, para a gente encerrar essa parte da gravação, eu vou perguntar para vocês, então, assim, que cada um se manifeste, fale um pouquinho, esperando o que espera para os próximos dias. Qual é a sua esperança para esses dias? Se é para sair da rotina, se é para voltar a trabalhar normal, né? Para a gente ir encerrando, assim, cada um rápido, quais as suas expectativas de futuro próximo? Não estou nem dizendo do futuro longo, do futuro próximo. Eu vou começar falando, então. Tá. Super rápido, assim. Eu espero que a gente não tenha mais boicote à ciência e que todo mundo possa seguir pesquisando até para entender o que que está acontecendo, porque eu acho que ninguém conseguiu entender ainda. Dizer que alguém consegue explicar o momento que a gente está vivendo é subestimar. Então, eu espero que pelo menos a ciência e a democracia possam prevalecer para a gente continuar pesquisando e entendendo o que está acontecendo, né? Isso que eu espero que a gente pelo menos tenha esse direito, né, nos próximos dias. Isso. Etel? Então, a Deise já falou tudo aí, hein, Deise? Eu espero não passar tanta vergonha alheia, porque olha, eu nunca. Sinceramente, está difícil, né? Todo dia a gente tem aí uma novidade e eu fico tentando entender que sentimento é o que eu sinto, assim. É indignação, é revolta, é vergonha, é. O que que é isso, né?
É tão louco tudo que está acontecendo e eu ainda estou tentando entender mesmo, assim. Eu queria muito a Mara, na nossa última conversa, né, ela me deixou, eu estava mais otimista, achando que a gente ia voltar logo em agosto para as aulas e tudo. A Mara derrubou, assim, acabou com as minhas perspectivas, né, no caso. Então, assim, eu acho que eu já estou mais conformada, de repente voltar ao segundo semestre ainda com aulas remotas, né? Então já, a cabeça já está se reprogramando também nesse sentido. Mas eu queria tanto poder, putz, grila, né? Achar que a gente vai dormir e acordar no dia seguinte sem uma bomba, né, do governo aí atormentando a nossa vida. Enfim, eu queria tanto poder só me preocupar com as aulas e nada mais, né? Seria excelente, mas infelizmente. Eu não me sinto assim tranquila nesse sentido. Eu acho que as coisas devem piorar cada vez mais. Eu sou pessimista. Eu acho que a gente vai voltar ao normal, normal mesmo, tão logo libere, assim. Eu vi uma cena, já faz um, agora, então a gente perde essa noção do tempo, né? Mas quando o Florianópolis autorizou a abertura dos shoppings, a reabertura dos shoppings. E as pessoas entrando com o celular, gravando o momento de entrada ali no acesso ao espaço, né, do consumo. E a hora que eu vi aquela cena, eu falei, não, não adiantou de nada, né? E quando liberar, vai todo mundo voltar a ser o que era antes em termos de relações de consumo e talvez até pior. Então, assim, eu sou muito pessimista nesse sentido, mas eu juro que eu esperava para um futuro próximo dias mais tranquilos. É isso. Mara. Bom, já que elas falaram de tantas coisas que são comuns, né, que eu acho que não precisa repetir, porque elas resumiram bem, acho que um sentimento coletivo aqui, né, tanto da perspectiva da conjuntura política e também dessa questão mesmo dos comportamentos das pessoas, enfim, eu vou ser bem mais intimista. A minha expectativa é poder fazer uma visita para os meus pais de verdade, abraçar e beijar sem receio, porque, putz, não tem coisa pior do que você chegar perto da pessoa e falar: não, fica aí, eu vou entregar essa coisa aqui, depois você passa um álcoolzinho aqui, enfim, não me toca, não vou te tocar. Nossa, é muito ruim, muito ruim. Wander? A pergunta qual era mesmo é o que que a gente está esperando, né? O que se espera no imediato. Então, tudo que vocês falaram também tá dentro daquilo que dá uma reflexão, mas eu espero, eu sou esperançoso, esperar no caso de ter esperança mesmo de que não ocorra o pior, né? Então, eu tenho vários grupos que eu atuo, eu estou auxiliando aí um pessoal que está fazendo marmitex, entregando na rua, então a fome está aumentando muito na cidade de São Paulo, muita gente com fome mesmo, quem está em situação de rua está desesperador, e também grupos de resgate, está tendo muita fome de animais e tal, então eu espero que esse futuro que se aproxima não piore essa situação, porque a gente já tem um processo de desigualdade, de questões prementes aí, das questões sociais, né? Mas eu gostaria muito que isso não piorasse. É difícil acreditar nisso, até pela conjuntura política aí dos últimos quentíssimas, a gente percebe que existe um processo de deteriorização das nossas instituições e da nossa política, mas a gente não vai entrar nisso agora. Então eu torço e tenho esperança de que isso não piore. Acho que isso não piorar, eu já estaria bastante sim, confortado, se não fosse piorar, porque tudo indica que é pena, mas é isso. Pessoal, eu agradeço, né, esse bate-papo informal aqui hoje. E, aliás, pelas falas finais, está um convite para a gente, quem sabe numa próxima semana, ou na melhor oportunidade, a gente fazer uma discussão sobre, justamente sobre a conjuntura política, né? Se vocês toparem, já está feito o convite. Tá? A gente acerta depois o melhor horário e data, né, se vocês toparem, mas eu acho necessário a gente discutir um pouco, né? Aproveitar e discutir um pouco a conjuntura política, né? E focado nisso.
A partir dos acontecimentos aí, que a cada dia nos surpreende, né? Muito mais. Eu não sei se já surpreende mais, né? Que as coisas estão tão assim que parece que não surpreende, né? É tão feio que está, né? Mas fica esse convite para a gente, né, ter um papo. Eu agradeço a participação de vocês, tá? Eu vou fazer tudo bonitinho depois para vocês aí. Espero que saia legal. Tá, ok? Muito obrigado. Eu só. A Deise já falou que na próxima ela vai dar uma. Foi a Deise? Alguém falou que vai dar uma maquiada. Eu não vi quem foi. Foi a Deise, vai se maquiar legal, vai ficar legal. Tá bom? Então agradeço, tá? E até a próxima, certo? Até a próxima.